Olá, amigos. Hoje, 9 de abril de 2024. Vamos começar aqui cumprimentando o povo chegando aqui. Luiz Alberto Trazzi, Lady G. Ah, pois é, esse foi um vídeo que eu vi hoje, achei super interessante. Postei aqui no meu canal, na parte de vídeos. Mas parece que live o pessoal vê mais do que vídeo, uma coisa curiosa. Mas eu vou mostrar aqui para vocês. Eu vi que você escreveu aqui. Deixa eu achar ele aqui, que eu vou mostrar para vocês. Quem não viu, quem viu, reverbe curtinho. Achei super interessante, tem muito a ver com... Às vezes a gente acha esses vídeos, que nem uma vez eu peguei um vídeo com aquela famosa pasta verde, pasta vermelha, né? Muito bom aquele vídeo que a professora chega na sala de aula e mostra uma pasta verde e pede para os alunos dizer que é vermelha. E aí chega um aluno que não estava ali na hora que ela combinou isso com os alunos. Aí chegou de fora, aí ele entrou. Aí a professora pergunta que cor que é a pasta. Ele diz que é verde, que ele está vendo verde, mas não, antes dele responder, ela pergunta para os demais que cor que é a pasta. E os demais diziam que era vermelha, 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 vermelha. E ele ficou meio assim, confuso. Ué, o que está acontecendo? E aí, quando ela perguntou para ele que cor era, ele disse que era verde. Ou acabou, não me lembro agora, mas parece que ele disse que... Ah, sim, ele falou que era vermelha porque ele foi seguindo os outros. E aí ela disse que não, que era verde. Então, em suma, é um vídeo muito interessante. Eu cheguei a comentar aqui. E esse eu achei também interessante, porque mostra um pouco isso. Vamos ver aqui, eu quero mostrar aqui para vocês. Vamos ver juntos aqui, né? Veja. Peraí. Vamos ver. Peraí. Vamos ver, olha só. Tem uma galinha aqui, ó, tá vendo? Essa que tá com o círculo. Ela foi vindo, né? Foi vindo ali e encontrou um... ali, e ela continua andando, quer dizer, era só uma miragem, que aí ela viu que pronto, passou, a outra também voou, se animou e essa também voou, só que essa outra aqui ficou meio que, ficou sozinha, né, esse detalhe de ficar sozinha, ficou sozinha, você vê como essa coisa, né, do grupo é importante, ficou sozinha, ficou na dúvida, ficou com medo, e não tinha nada ali, a outra andou em cima, era só a miragem que ela podia andar, mas ela, olha, ela não tem coragem de pular, tá vendo? Ficou meio titubeante, a gente se sente assim às vezes. Voltou, falou assim, não deixa para lá, esquece, ela ia desistir, mas ela voltou, veja que coisa impressionante, ela voltou e se animou e conseguiu. Realmente muito interessante esse... Achei interessantíssimo esse vídeo. E tem muito, né, do nosso dia a dia, né? Tem muito do nosso dia a dia. Às vezes a gente vê as coisas assim, um bicho papão que não é tão bicho papão assim. E aquela primeira tomou iniciativa, para ela não foi problema nenhum. Ela tanto pisou ali, foi. Era pequeno o espaço que ela tinha que fazer, que ela tinha que pular. As demais seguiram, só que aquela outra ficou meio sozinha na dúvida, e aí faltou coragem. Muito interessante o vídeo, acabei postando aqui no meu canal, e partilhei com vocês também aqui. Cumprimento Maria Helena Candeia, recebi seu e-mail, recebi a tua colaboração, agradeço a sua atenção, né, o apoio aí ao nosso trabalho, que Deus abençoe. E nós temos, como eu sempre falo, poucos apoiadores aqui no nosso canal. Há muito tempo que não tem, eu acho que não tem mais super chat porque o canal está desmonetizado, talvez seja isso, né? Talvez seja isso. Mas às vezes a gente recebe espontaneamente, sabe, isso que eu acho bonito, né? A gente recebe espontaneamente um outro apoio. Esse é o meu e-mail de contato, meu Pix também. Então, eu agradeço sempre esses apoios que a gente... Poucos, mas muito poucos. Mas agradeço porque isso que nos anima, que nos ajuda a gente aí
tocar aqui esse nosso trabalho. Quero cumprimentar aqui Isaías Domingos da Silva, Maria Alice Gonçalves Ferreira, Clóris Perito Esteves, com fé e esperança seguimos em frente, Michel de Sante Ziotti Tuca, Kleber Martins, que Deus ilumine nossa inteligência, Rafael Lana, Mônica Medina, artista visual, Paz de Cristo, José Fernandes, só um minuto. Márcio Cardoso, Ronaldo Hest, cumprimentar aqui Terezinha Xavier, Felipe Elias da Silva Jacobsen, Maria Amaral, Cláudio Barros, Sérgio Rosa, André Corvo Madruga, continuamos aqui em oração por você, pelo seu pronto restabelecimento, Lenita, pois é, né? Super interessante aquele vídeo. Ela tomou coragem, porque ela achei interessante que ela ia desistir, mas ela voltou. Ela voltou e conseguiu, né? Porque os demais também haviam conseguido. RTCARV. Muito bem. Leda Marisa, Lenita, Raimunda, Maria Santos, Daniel de Lima Santos. Muito bem. Cristalina Goiás, Maria José Aquina, muito bem. Então, gente, a questão é o seguinte, eu, a semana passada, comecei a falar um pouco sobre aquele livro do Robin de Ruyter, né? E ainda vou continuar aquele livro lá, ainda vou continuar falando de alguns temas, algumas questões que o livro aborda, e comecei a falar um pouco sobre os Illuminati, né? E hoje eu vou continuar a falar mais um pouco, porque tem mais coisa que eu quero partilhar com vocês, porque quando a gente trata sobre essa questão do... Quando a gente fala do globalismo, a gente tem... Eu estou escrevendo meu livro Controle Oculto, A Agenda do Poder Global. Então, essa coisa do controle oculto envolve várias coisas, né? E também envolve vários aspectos que a gente precisa ter, quando a gente faz esse histórico, esse apanhado, então existem algumas referências que são importantes para entender o percurso de como é que a coisa chegou do jeito que está. Então, quando a gente fala em controle oculto, a gente fala em manipulação. Eu cheguei o ano passado a fazer, acho que o ano, logo no começo, quando eu comecei a fazer aqui as lives, eu me recordo que eu comecei e falei sobre, acho que umas duas ou três lives, sobre o fenômeno da manipulação. E não dá para entender globalismo sem esse fenômeno da manipulação, né? E quando a gente fala nos Illuminati, a gente fala não só sobre as ideias que eles defenderam, mas, e isso que eu vou chamar a atenção hoje aqui, mas o seu método. O seu método. Então, porque é com o método Illuminati que as ideias que eles defenderam foram postas em prática, e a agenda do globalismo que hoje está sendo executada tem muito do sucesso da execução até o momento por conta do método que vem lá do método Illuminati, que vem, que está subjacente nesse método, a questão da manipulação, sabe? E aí, na semana passada, quando eu estava falando sobre isso, até procurei aqui na minha estante, estava bem aqui atrás de mim, mas eu, na hora, não achei. O melhor texto que eu até hoje li, assim, um resumo muito bom, assim, um contexto histórico bem didático e com referências sobre os Illuminati, né? Claro, crítico, né? Eu tenho uma posição crítica aos Illuminati, porque como católico, como cristão, a gente sabe que os Illuminati fizeram toda uma ação contra, né, a fé cristã e contra a fé católica, principalmente. E se hoje a fé católica está do jeito que está, deve-se também lá, no começo, pela ação do
do método Illuminati. E esse livro aqui que eu já mostrei aqui para vocês, o Libido Dominante, né, do E. Michael Jones, tem logo no, praticamente no primeiro capítulo desse livro, logo na primeira parte, ele vai começar aqui, logo no primeiro capítulo, ele vai falar de Ingolstadt, né? Ingolstadt, tá vendo? Ele vai começar o livro falando sobre Ingolstadt, 1776. E nesse capítulo, é um capítulo importantíssimo, porque ele vai falar sobre os Illuminati. Então, a gente leu já bastante coisa, mas nesse capítulo ele faz um resumo super interessante, muito didático, muito pontual. Mas não é só um resumo tipo de enciclopédia, aquele resuminho do beabá. Não, ele traz alguns aspectos de reflexão que são pertinentes. Principalmente essa questão do método Illuminati. É sobre isso que eu vou aqui um pouco tratar com vocês hoje, vou partilhar, porque para entender o globalismo tem que entender de onde vem as tantas, e são muitas, né? As tantas influências para chegar na agenda que aí está sendo executada hoje. Tá? Então, o que eu vou falar praticamente hoje aqui, eu vou assim, ipsis literis, tá? Falar o que está no capítulo do E. Michael Jones. Eu vou partilhar ipsis literis o que ele apresenta nesse capítulo aqui, de alguns pontos que penso que são importantes a gente, para quem estuda esse assunto, para quem está interessado, é importante, né? Então, o que acontece? Ele começa falando de um acontecimento que teve um impacto, que foi a supressão dos jesuítas no século XVIII. Então, quem fez a supressão dos jesuítas, tá, foi o Papa Clemente XIV. Tá? E esse capítulo do porquê que o Papa Clemente XIV suprimiu a ordem religiosa dos jesuítas, a chamada Companhia de Jesus, que tem nada a ver com os jesuítas de hoje. Tem nada a ver. Era outra coisa. Os jesuítas, que veio lá do Santo Inácio de Loyola, praticamente... Veja aqui o Brasil, né? Padre José de Anchieta, Padre Manuel da Nóbrega, os grandes cabeças pensantes do Jesus, o Padre Antônio Vieira, tivemos grandes, né, mentes brilhantes jesuítas no século que veio da Contra-Reforma, né? Que veio da Contra-Reforma, que veio do contexto do Concílio de Trento e tudo mais. E os jesuítas, como vocês sabem, o campo de ação deles era o campo da educação, né? O campo da educação sempre foi o campo de ação em que eles realmente deram assim, uma grande contribuição. Então, no dia 7 de agosto de 1773, veja, 1773, nós estamos aqui praticamente... 3 anos antes da independência dos Estados Unidos, 1776, e praticamente poucos anos antes da Revolução Francesa. Então, no auge vai do iluminismo. No auge do iluminismo, na Europa, o Papa Clemente XIV, depois de 4 anos de desconversas aqui, empurrando com a barriga, aqui e ali, pá, acabou cedendo a pressão exercida pela casa dos Bourbons, e seus ministros que já eram maçônicos, quer dizer, a pressão da maçonaria já estava muito forte, e aí o Papa Clemente XIV suprimiu a ordem religiosa conhecida como a Companhia de Jesus, os jesuítas, no mundo todo. No mundo todo. Então, esse fato foi muito impactante, porque foi esse fato da supressão dos jesuítas ali, que eles já tinham sido civilmente suprimidos em Portugal, né? Lá com o Marquês de Pombal, na França já tinham sido suprimidos, mas agora eles acabaram sendo extintos, suprimidos pelo Papa Clemente XIV no mundo todo, a ordem dos jesuítas, entendeu? E teve um impacto, porque foi no auge do iluminismo, então
que aconteceu? Abriu o frango, o flanco, abriu a brecha para todas aquelas forças revolucionárias que já estavam já em germinação na Europa, entendeu? Encontrarem campo de atuação, principalmente no campo de onde os jesuítas atuavam, que era no campo da educação. Que era no campo da educação, que era ali que eles queriam infiltrar-se, entrar, entendeu? Tomar os postos e fazer o trabalho de traça por dentro, como a gente conhece esse processo, como é que ocorre. Então, teve consequências imprevistas para toda a Europa, essa supressão dos jesuítas nesse período. E o fato é que, quando a gente observa, né, menos de uma geração depois, né, aqui está o documento de supressão dos jesuítas, Papa Clemente XIV, tá? Ele... Por isso que eu falo, né? Eu já falei que... Aqui é uma conversa, né? Aqui não é curso, não é aula, aqui é apenas uma conversa, apenas informal. Mas é por isso que eu falo, né? Cada um de nós vai responder pelos seus atos. Isso, à luz da fé, vai responder pelos seus atos perante Deus. Cada um de nós. Pelas suas decisões, pelos seus atos, né? Teve as consequências disso aqui, as consequências dessa decisão do Papa Clemente XIV foram terríveis, as consequências, entendeu? Porque abriu o flanco para as forças revolucionárias atuarem e fazerem o que fizeram na Europa no final do século XVIII. Então, a gente sabe... responde pelos nossos atos. A gente responde pelos efeitos, pelos frutos. Pelos frutos conhecereis a árvore. Então, seja se você está numa posição, seja no pouco ou no muito, tá? Ao que muito foi dado, muito será cobrado. Então, você tem também na história da igreja papas que, sabe, tomaram decisões equivocadas. Tomaram decisões equivocadas. Como esta, por exemplo, com gravíssimos efeitos ao longo no final do século XVIII, ao longo do século XIX, etc, etc, principalmente no campo da educação, afetou aqui o Brasil também foi afetado por essa decisão, por pressão de maçônicos, etc, etc. Então, cada um vai responder pelos seus atos, entendeu? Cada um vai responder pelos seus atos, e falo como católico, né? Assim como a gente tem bons e maus jornalistas, bons e maus professores, bons e maus pais, bons e maus educadores, bons e maus médicos e bons e maus políticos, também você teve bons e maus papas. Também. O atual, então, nem se fala, né? Do atual, então, eu não quero... Nem se fala, entendeu? Mas cada um responde pelos seus atos. Ao que muito foi dado, muito será cobrado. Então, tá aí a decisão do Papa Clemente XIV, tá? Que... E aí, o que a gente observa já de, né, que menos de uma geração depois dessa decisão, nenhum dos tronos que colaboraram, que tinha colaborado para a supressão dos jesuítas, incluído o papado da época, tinha ficado intocado pela Revolução, que depois veio a Revolução Francesa, e devorou tudo, tá? Que a gente viu como uma das consequências de todo esse processo revolucionário que veio, que favoreceu também, é claro que teve outros fatores, né? Você vai ter a execução de Luís XVI, Bourbon, rei Bourbon, né? Que impactou na época, foi guilhotinado, entendeu? E depois, né, a gente viu também os horrores da Revolução, o período do terror de Napoleão Bonaparte, até a derrota de Napoleão Bonaparte nas mãos da aliança que se formou, que vai restaurar, né, a monarquia e a estabilidade da Europa por mais 100 anos, de 1815 até 1914, entendeu? Antes da Primeira Guerra Mundial, mas mesmo assim, mesmo depois da derrota de Napoleão Bonaparte, já estava na sociedade europeia, certo? Aquela ideia da revolução,
entendeu? Que ia impactar no campo político, no campo cultural, nos próximos 200 anos, esse germe subversivo da Revolução, e teve, foi favorecido esse movimento também, né, também por esse fato da supressão dos jesuítas. E quem que saiu ganhando também com isso foram os maçons, né, que ajudaram nesse processo, mas mais do que os maçons, na Europa, com a supressão dos jesuítas desse final do século XVIII, quem saiu ganhando também foram os professores. Os professores. Porque, como eu estava dizendo, o sistema de educação, né, estava nas mãos dos jesuítas. Quer dizer, o sistema de educação da Igreja Católica, no século, até o século XVIII, estava principalmente, tinha outras, mas mais à frente, estava nas mãos dos jesuítas. E aí os professores que queriam, os professores que estavam nas universidades, principalmente europeias, que queriam se livrar da influência jesuíta, da disciplina, da influência, da doutrina, né? Que queriam sim, que se livrar da influência jesuíta, viram então, quando o Papa Clemente XIV suprimiu a ordem dos jesuítas, da Companhia de Jesus, tá? Eles viram a oportunidade de ocupar os postos nas escolas, principalmente nas universidades, e aí avançar, né, em suas carreiras. Então, né, como a gente sempre fala, a gente vê que um dos efeitos que eles queriam era esse, acesso às cátedras universitárias, porque jesuítas atuavam na educação, e eles sabiam que para fazer a revolução tinham que ocupar os postos nas universidades, formar já no final do século XVIII, os maçons já tinham esse entendimento, que era preciso formar uma rede de acadêmicos, especialistas, que passariam a influenciar, né, na sociedade. Então eles precisavam dos postos acadêmicos. Então esse processo não é de hoje, não, essa coisa veio já no período do iluminismo. Eles precisavam ocupar os postos acadêmicos, né? A gente está falando aqui do final do século XVIII, e na época, né, o entrave para eles ocuparem os postos nas universidades eram os jesuítas. Repito, não são os jesuítas de hoje, tá? Que é outra coisa. Os jesuítas de hoje já não tem nada a ver com aqueles jesuítas daquela época. E por isso que eles pressionaram, né, para a supressão dos jesuítas um pouquinho antes da Revolução Francesa. E quem se favoreceu dessa situação foi justamente um professor, tá? Um professor bávaro, da Baviera, chamado Adam Weishaupt, tá? Então, o Adam Weishaupt era professor na Baviera e ele, então, se beneficiou desse processo. Ele nasceu em Ingolstadt, né, no dia 6 de fevereiro de 1748, e ele tinha sido educado pelos jesuítas no ginásio de Ingolstadt, dos 7 aos 15 anos. Então ele teve essa formação jesuíta. E aí ele depois, com o tempo, por conta dessa formação jesuíta que ele teve, e por conta de uma revolta interior de não aceitação dessa formação jesuíta, ele teve assim uma relação de amor e ódio, né, com os jesuítas, que acompanhou toda a sua vida até o final dos seus dias. Mas ele pegou um aspecto, né, ele pegou um aspecto da espiritualidade jesuíta ignaciana, né, que baseada na silenálise, e pegou esse aspecto e ele vai interpretar do jeito dele e vai trabalhar em cima desse aspecto para utilizar depois essa característica no método que ele vai criar, que vai ser o método Illuminati. Então, ele pega um aspecto do método jesuíta e utiliza depois contra a base da ordem cristã, já quando ele cria a ordem dos Illuminati, já pensando numa nova ordem,
para substituir a anterior. Então, o método que ele vai utilizar, né, com a ordem dos Illuminati que ele vai criar, foi justamente para solapar a antiga ordem e viabilizar uma nova ordem, que hoje está aí conhecida por Nova Ordem Mundial. Então, quando a gente estuda sobre a Nova Ordem Mundial, o trabalho os documentos do Van Schalk e essa ordem dos Illuminati é importante para saber que é de lá que a gente vai ver as premissas filosóficas e os objetivos políticos para o que hoje a gente está vendo aí já em nível global sendo executado. O embrião de mundo que está aí hoje está lá nos documentos, nos escritos do Adam Weishaupt. Em 1773, o Weishaupt tinha 25 anos e já era professor da Faculdade de Direito na Universidade Ingolstadt. Aí, 11 anos depois, né, a gente tem aqui um escrito do Johann Pelz, um escritor chamado Johann Pelz, que ele faz um dos poucos relatos sobre o caráter, né, do Weishaupt. Ele fala sobre o caráter do Weishaupt, que fez carreira analisando o caráter ali. Ele tinha muito essa coisa do psicológico, sabe? Essa coisa do psicológico. Então, o Pelz, ele descreve o Weishaupt como um homem pálido, aparentemente duro e estoico, tão envolvido consigo mesmo, que os únicos que conseguiam se aproximar eram alguns poucos colegas acadêmicos. Sabe aquela coisa de exotismo? O cara que é exótico, introspectivo, muito centrado em si, sabe? Era um pouco assim o Weishaupt, né? Então, com a supressão dos jesuítas, tá? Ele, que era um professor da Bavária, se beneficiou daquela situação, ocupou o posto, pôde melhorar a sua posição na universidade, né? Na universidade de Ingolstadt, e conquistou a titularidade da cadeira de Direito Canônico e Filosofia Prática. Essa cadeira antes tinha pertencido aos jesuítas, então ele, né, ocupou essa cadeira em Ingolstadt, e mesmo ele não sendo teólogo, ele ocupou a cadeira. Então aí a gente vê então um rápido progresso do Weishaupt, que parece tê-lo encorajado a fazer planos para uma carreira que iria além das maquinações mundanas por cargos universitários, e como um primeiro passo para garantir que os jesuítas não retornassem ao poder na Universidade Ingolstadt, porque esses professores que ocuparam os postos, eles tinham uma preocupação de evitar que os jesuítas voltassem à universidade. Então eles fizeram que eles começaram a se juntar, esses professores, junto com o Weishaupt e outros, começaram então a se juntar com a maçonaria, com os maçons. Então, não só com os maçons, como com sociedades esotéricas, outras, para que fossem ocupando os postos, eles não queriam que os jesuítas voltassem às universidades. Então ele acabou tendo o Weishaupt acabou aproximando-se da maçonaria, de outras sociedades secretas que naquele final do século XVIII estavam florescendo, e ele começou a ter um envolvimento pessoal com essa gente. Então ele começou a frequentar lojas, o Weishaupt começou a frequentar lojas maçônicas em Munique, na Alemanha, né? E Nuremberg. E no começo o Weishaupt ficou assim um pouco desanimado com a confusão exótica dos rituais maçônicos, né? Ele achava muito confuso, como até hoje, a gente sabe que é bem confuso aquilo. E aí ele também entrou em contato com os Rosacruzes, né, na cidade de Burghausen, e foi conhecendo muita gente ali, mas ele não estava muito satisfeito com essas sociedades secretas que ele entrou em contato. E aí ele resolveu ele criar a dele, tá?
Ele resolveu então criar uma sociedade secreta dele próprio, né? A sua própria, e com esse objetivo, lá na Universidade Ingolstadt, de evitar que os jesuítas voltassem para a universidade. Então, ele começou a bolar uma sociedade secreta dele, ganhou vida própria. Ele era uma pessoa que tinha um gênio de organização pessoal, ele era bem organizado, e tinha um outro fator da manipulação psicológica. Então esses dois fatores, a organização pessoal e a manipulação psicológica, foram dois fatores para entender o seu modus operandi. E ele precisava de um espaço mais amplo, né, do que aquele que tinha lá na universidade, para ele poder fazer as reuniões com os grupos deles. Ele começou a fazer a sociedade secreta dele, e ele tinha acesso a jovens, então era professor, e então muitos jovens, ele falava muito bem, sabe? Ele, apesar de ele ser meio fechado, meio retraído, e pegava assim jovens maleáveis, né? Jovens maleáveis, geralmente jovens com situações vulneráveis, e pegava jovens assim emocionalmente fragilizados, e ali ele recrutava esses jovens para sua sociedade secreta e incutia, né, ideias anticlericais, ideias, né, anticlericais, anti-jesuítas, anticlericais nos jovens ali, e foram trazendo, foi recrutando. No dia 1 de maio de 1776, ele criou uma organização, então ele precisava de um nome para essa sociedade secreta dele. Então, o primeiro nome que ele deu foi Clube dos Perfectíveis. Clube dos Perspectíveis. Perfectíveis. Você vê que essa visão da perfeição, né? Perfectíveis. Então, para fazer parte dessa sociedade secreta dele, tinha uma série de exigências, né? Uma série de cobranças, uma cobrança de perfectibilidade. Então, era Clube dos Perfectíveis. E mais tarde, ele mudou o nome para Ordem das Abelhas. Então, começou com Clube dos Perfectíveis, passou para Ordem das Abelhas, até que depois ele mudou de novo o nome para Ordem dos Illuminati. Então, a gente estudando os documentos daquela época, que naquela época era tudo secreto, mas depois, já passaram tanto tempo, hoje já boa parte daquela documentação hoje já é conhecida. Então, eu me recordo que quando eu estive na Europa, principalmente na Alemanha, quando eu estive ali naquela região de Hessen, estive em Frankfurt, inclusive na casa do Goethe. Então, quando eu estive lá em Frankfurt, eu procurei vários documentos, e um deles, eu queria ter acesso a esses documentos. Na Alemanha você tem, e são documentos que quando você pega mesmo o ipsis literis, sabe, aí você começa a entender um pouco a cabeça desse pessoal, que eles na época defendiam, né? Aqui, por exemplo, aqui eu estou aqui, tá vendo? Em Frankfurt, aqui eu estou em frente à casa do Goethe, em Frankfurt, né? Então, aqui também em Frankfurt, na biblioteca da casa do Goethe. Então eu estive lá, e uma das minhas preocupações era, como sempre, quando viajei para o exterior, e quando estive na Biblioteca do Vaticano e tantas outras, era pegar esses documentos, fonte primária, né? E poder ver realmente não o que dizem a respeito, mas o que realmente estava lá escrito, atas. Eu sempre gostei de ver atas da época, né? Para ver o que você pega, por exemplo, o processo Santa Joana d'Arc, teve ata, entendeu? E você pega os documentos da época, você vê o que foi debatido, o que foi dito, os argumentos aqui e ali da época. Então, isso é muito interessante. Então, quando eu tive acesso aos documentos para ver, né, quais eram as colocações, ali a gente fica meio, assim, impactado de ver como que muito do que hoje está aí, hoje, que está aqui em curso, já estava lá o embrião da coisa. Então, estudando os documentos que, né, a gente pôde ver a importância dos Illuminati, não assim só
nas ideias, no campo das ideias, mas, como eu falei, o método Illuminati, a importância deles para o processo, para as revoluções que vieram depois, não está em sua efetividade política, que eles existiram por 8 anos, depois também eles tiveram problemas depois com o governo da Baviera, e existiram por mais de 8 anos nessa primeira fase, mas como eu falei, sim em seu método, métodos de organização interna, o método de como eles se organizavam internamente. O Weishaupt, ele, ao copiar os jesuítas e maçons, então ele teve como referência os jesuítas de um lado, os maçons de outro, então ele criou um sistema dele próprio, extremamente sutil, baseado na manipulação das paixões. Na manipulação das paixões, na manipulação das emoções. Bom, vejam, eu, por exemplo, eu particularmente, desde cedo, eu nunca gostei, nunca gostei de grupos fechados e, sabe, quando você é convidado a participar de reuniões, que é tudo fechado, tudo secreto, tudo, ninguém pode falar nada, e tem um líder ali, sabe, aquele líder, as pessoas ficam assim, vibrando, vibrando, ficam assim meio que vidradas, né, no líder, dessa coisa, eu nunca gostei disso, eu sempre fugi disso. A única instituição que eu participei de culto foi a igreja, né? A missa, entendeu? Porque eu sempre, nunca gostei dessas reuniões secretas. E ali a gente vê muito assim condicionamento, principalmente de jovens e pessoas em situações vulneráveis. Pegam pelo emocional, entendeu? Maçonaria também tem muito disso. Seitas, né? As seitas pegam muito o jovem, principalmente, que está aí. Imagina, numa sociedade como essa, atomizada, famílias destruídas, a pessoa está fragilizada emocionalmente, aí que eles pegam, tá? E manipula, fazem a manipulação das paixões, das emoções. Mas quando a gente vê os escritos, né, do Weishaupt e o método Illuminati, a gente vê que ali está o embrião que mais tarde vai ser aperfeiçoado pelos meios de comunicação de massa. E depois até pela psicologia, pela, né, como a gente viu, para a manipulação das emoções das pessoas. Então, o Weishaupt, ele pegou, por exemplo, emprestado dos jesuítas, a ideia do exame de consciência, que a Igreja Católica tem até hoje, né, para a confissão sacramental. Ele meio que inverteu a coisa e criou assim um sistema de chamado silé-espionagem, quer dizer, espionagem da alma. Sabe? É assim, o líder, ele condiciona os jovens, principalmente, com uma série de exigências exóticas e bizarras até, e né, com esse clima de espionagem, de, sabe, e para controlar os seus adeptos, né? E sem que eles tenham consciência de que estão sendo, né, vítimas de manipulação e de controle pelo líder. Então, o Weishaupt fazia muito disso. Este método dos Illuminati é que vai ser o método das famílias que fazem parte dos chamados depois soberanos invisíveis, aquelas famílias que hoje são os globalistas, né? Muitos deles. Então, esse método de controle, manipulação das emoções, manipulação das paixões, né? Que vai ser aperfeiçoado, como eu falei, que vai ser aperfeiçoado, como eu falei, pelos meios de comunicação de massa. Porque hoje o que que acontece? Quem é que faz esse? Quem que faz essa manipulação hoje? Essa lavagem cerebral hoje, principalmente nos jovens? Os meios de comunicação. Os meios de comunicação. Hoje, internet. Então, tem muitas técnicas que hoje são utilizadas, que você, quando você pega os documentos do Weishaupt lá, no, os primeiros lá do final do século XVIII, você vai ver que ele já sinalizava que para fazer o um desmonte civilizacional, para poder derrubar aquela antiga ordem, o método era aquele, que vai dar depois da massificação,
na massificação, que vai dar depois, né, nisso que a gente está vendo hoje, na estandardização, né, o pensamento único, mas tem que ter o controle das emoções, das paixões, né, através da manipulação. E os meios de comunicação de massa, com a massificação, vai ser assim o corolário desse processo. A sacada disso, o Weishaupt, ele deu essa sacada e depois, claro, os globalistas depois desenvolveram, aperfeiçoaram, aprimoraram depois, principalmente no campo da psicologia, da psicanálise, da psiquiatria, tantos outros campos desses aí, da sociologia, para poder desenvolver aquilo que está embrionário no método Illuminati. Entendeu? Então, este método dos Illuminati vai ser o método das famílias que fazem parte dos chamados soberanos invisíveis, que vão agir, principalmente depois do século XIX, XX, para o desmonte civilizacional da civilização ocidental cristã, o desmonte da ordem da cristandade, que eles começaram a pôr abaixo, e depois da Revolução Francesa, com todos os movimentos revolucionários em todos os campos da sociedade, para chegarem à nova ordem mundial que hoje os tecnocratas globalistas que estão impondo, um grande reset que está aí e tudo mais. O embrião disso está lá, tá? Nos documentos da Ordem dos Illuminati. Eu tive acesso a alguns desses documentos e é impressionante como, sabe, os escritos são visionários em termos de, ó, faça isso, faça aquilo, faz assim, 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 assado, que lá na frente a coisa vai ser desse jeito. A gente consegue desmontar a ordem que aqui está, por esse método. Bom, os Illuminati poderiam ter permanecido uma espécie de fraternidade estudantil da Bavária, se não fosse pela época e pelo encontro que o Weishaupt teve com um aristocrata do norte da Alemanha, dotado de grandes capacidades de organização, que ele vai encontrar, que vai ajudar a estruturar melhor, né? Então, como eu falei, ele teve contato com muitas lojas maçônicas, né? Voltando aqui ele teve muito contato com o Weishaupt, ele teve nesse final do século XVIII, ele teve muito contato com as lojas maçônicas. A maçonaria tinha chegado na Alemanha em 1737. A primeira loja alemã chamava-se Absalão, foi aberta em uma taberna em Hamburgo, conhecida como a English Tavern. No mesmo ano, a loja O Trois Aigles Blancs foi aberta em Berlim. Depois, a O Trois Globes, em 1740, e a Otto Kenau, em Viena, em 1742. Então, várias lojas maçônicas foram criadas, e o Weishaupt, que já estava fascinado pela maçonaria já faz algum tempo, ele se juntou lá na Alemanha a uma dessas lojas maçônicas, Zur Berühmtsamkeit, da estrita observância de Munique, em 1777. Então, em 1780, enquanto ele estava ali frequentando essa loja, nos encontros da loja Zur Einigkeit de Frankfurt, o Weishaupt, então, estava ali, né, frequentando essa loja maçônica, e ele conheceu esse Knig, né, von Knig. Ele conheceu esse Freiherr Adolf Franz Friedrich Ludwig Knig. Tá? Esse Knig, ele nasceu em 1752, faleceu em 1726, foi um escritor alemão maçom e um dos membros fundadores junto com o Weishaupt, dos Illuminati da Baviera. Ele se juntou com o Weishaupt para criar os Illuminati, e esse Knig teve uma influência muito grande porque ele deu assim grande publicidade, porque o que que acontece é o seguinte, vejam, até esse momento o Weishaupt fazia o trabalho dele, tudo pá, mas ele não era assim bom de divulgação,
sabe? Ele. Para dar exemplo, eu, por exemplo, eu não sou bom em divulgação, meu trabalho nunca foi divulgado, não tive até hoje. Estou dando um exemplo, tem pessoas assim que fazem seus trabalhos assim, tá? Mas não está preocupado com propaganda, com divulgação, com publicidade, não sabe fazer essa coisa, não é do ramo. Então, no caso do Vaishop, era a mesma coisa. Ele fazia o trabalho dele para aquela coisa toda, mas não tinha publicidade, não tinha divulgação, não tinha marketing, não era a praia dele. Até que ele conheceu o Knig. Aí o Knig pegou, foi o cara que sacou o trabalho do Vaishop e falou: peraí, isso aqui precisa de publicidade, isso aqui precisa de divulgação, isso aqui precisa de marketing, isso aqui precisa de. Entendeu? O ovo da galinha, né? Tem que cacarejar, tem que chamar atenção. E não é, ele não sabia fazer isso. Eu também não sei fazer essa parte. Então, o que acontece? Aí apareceu o Knig. Então, quem deu publicidade, quem começou a fazer publicidade do trabalho do Vaishop foi o Knig. Então, estou dando esse exemplo para vocês verem o que é que acontece. Então, a importância do Knig nesse processo foi ele. Ele deu grande publicidade, ele tinha muitos relacionamentos na Europa, tudo, e ele começou a fazer propaganda. Tinha dinheiro, tinha recurso, tinha meios, começou a fazer propaganda do trabalho do Vaishop no meio de lideranças, tá? Mesmo sendo uma sociedade secreta, mas ele fez propaganda no meio de lideranças e conseguiu recurso, dinheiro, recurso, meios, para estruturar melhor o trabalho que o Vaishop fazia, que estava fazendo. Só que aí o que que aconteceu? Aí o Knig, ele se sobressaiu, né? Ele sobressaiu porque ele era bem, ele tinha uma boa desenvoltura e ele acabou, o Vaishop ficou meio que, ele ficou meio assim enciumado, vai, digamos assim, com a projeção que o Knig deu para o trabalho dele, porque ele era muito influente, e o Vaishop então ficou meio enciumado e eles acabaram se desentendendo, entendeu? Eles tiveram um desentendimento e o Knig, mas o Knig lhe deu, ele foi o cara que deu assim esse, ele que ajudou a trazer mais gente, inclusive. A trazer mais pessoas para fazer parte, etc. Mas ele acabou tendo esse desentendimento aí com o Vaishop, justamente por causa disso. Ele tinha conseguido aumentar o número de pessoas que faziam parte, né? Que faziam parte do movimento, ele ajudou na organização, tinha muita habilidade disso, ajudou a aumentar as filiações, né? As filiações, a entrada de novos membros, etc. Mas teve esse problema que o acabou criando juntamente com cada essa ciumeira que houve entre o Vaishop e ele. Teve um evento. Numa cidade de um evento no Willensbad Convent. Teve um evento aqui, esses nomes aqui, às vezes Willensbad Convent. Então teve um evento que foi uma convenção maçônica nessa cidade, nesse Willensbad Convent, na cidade, uma convenção maçônica perto de Hanau, né, em 1782, e nesse evento, um dos participantes desse evento, o Henri de Virier, ele acabou comentando com um dos amigos sobre as informações secretas, né, do que ele tinha visto nesse evento, e ele viu esse Henri de Virier. Acabou comentando ali que esse evento foi onde foi nesse evento, né, de Willensbad Convent, que os Illuminati haviam apresentado ali naquelas mesmo sendo secreta o um plano, né, de ação
do que eles pretendiam fazer em termos de subversão da sociedade, em termos de revolução, em termos de visão de futuro de sociedade que eles queriam. E aí o Henri de Vivier comenta dizendo assim: tudo é muito mais sério do que você pensa. A conspiração, porque os Illuminati eram um movimento de conspiratório mesmo, eles queriam derrubar os tronos, né, na Europa. A conspiração foi muito bem orquestrada e é quase impossível que a igreja e a monarquia se salvem. Então, escreveu o Henri de Vivier, que participou dessa convenção maçônica, do qual os Illuminati fizeram parte. Então, ele diz que Villains Batch pode ter sido ou não o lugar onde planos pode ter sido ou não o lugar onde planos para a Revolução Francesa foram gestados, mas foi certamente um grande golpe de sorte para a Ordem dos Illuminati, que começou a desviar um número significante de maçons para a sua própria organização. Então, nesse evento, nessa convenção maçônica de Villains-Bad Convent, eles apresentaram, o Weishaupt apresentou o que, qual era a grande conspiração e como seria feita, como, aí que entra o metro, como seria feita a grande conspiração para derrubar os tronos e o altar, né, na Europa, para derrubar aquela antiga ordem e o esboço da nova ordem, que seria a nova ordem mundial. E que, de fato, hoje, 200 e poucos anos depois, lendo esses documentos, a gente vê, pô, o cara, né, foi visionário em termos de, ó, é para esse caminho que tem que seguir. E muito que está aí hoje sendo feito está lá nesses documentos embrionários. E aí muitos maçons saíram e começaram a fazer parte da Ordem dos Illuminati. E aí teve vários maçons que... O Von Knigg, né, começou e persuadiu vários maçons proeminentes a se tornarem Illuminati. Dentre eles estavam o Duque Ferdinand de Brunswick e seu assistente, o príncipe Karl von Hessen-Kassel, que tinha conexões em Schleswig e Holstein. O editor Johann Joachim Christoph Bott também se juntou aos Illuminati, depois de se encontrar com von Knigg em Wilhelmsbad, e veio trazer o iluminismo para Weimar, onde morava Goethe, onde fundou uma loja que incluiria Goethe, Carlos Augusto, príncipe de Weimar, e praticamente todos os grandes nomes do iluminismo alemão. Então, o cara que tinha dinheiro, que ajudou a organizar e fez a ponte, foi esse von Knigg. Aí depois, assim, algumas semanas depois desse encontro em Hanau, eles viram que eles tinham já mais ou menos esse plano de ação já estruturado, e o von Knigg, né, tinha recrutado novos membros, mas aí houve aquele problema com o Weishaupt, que estava achando que ele estava sendo mais que ele. O Weishaupt, por exemplo, tinha um pseudônimo, um nome que era ele, que o pessoal chamava ele de Spartacus. Então, ele era chamado, o Weishaupt era chamado de Spartacus, era um codinome Illuminati dele. E por relatos que eram feitos para quem participou daquelas, reuniões, diz, relatos que depois foram feitos, de que o Weishaupt abusava e tiranizava seus subordinados e ambicionava submeter a humanidade a um jugo mais malicioso que o concebido pelos jesuítas. Quer dizer, o que o Weishaupt queria era o seguinte: ele queria uma sociedade controlada, onde houvesse um controle, mas era preciso que fosse sofisticado e sutil, fosse um controle sutil, que não fosse direto, via manipulação. Tipo assim, as pessoas seriam controladas, né, por uma elite dirigente, mas sem que elas soubessem que estariam sendo controladas. Ela tinha que ter essa sacada da sutileza para a coisa fazer acontecer. Então, aquele encontro, quando ele apresentou, aquele encontro em Villains-Bad, quando ele apresentou realmente tudo que eles pretendiam fazer, tá?
caráter subversivo e revolucionário, e com esses apoios que ele estava conseguindo, é que chamou a atenção de alguns, aí vazou, né? E aí, o que vai acontecer? As autoridades ali do governo da Baviera tomou conhecimento daquele movimento, que era um movimento conspiratório, e aí ele começou a desmoronar, porque no dia 1 de julho de 1784, houve uma ordem oficial, né, de expulsão contra Von Knigge, que os próprios Illuminati expulsaram Von Knigge da sociedade, mesmo elogiando o trabalho dele, etc. Então começaram a haver esses desentendimentos, entendeu, entre eles. E na semana anterior, quer dizer, uma semana antes do Von Knigge ter sido expulso da sociedade dos Illuminati, da ordem, o governo da Bavária, né, havia promulgado um edito, um primeiro edito, proibindo a participação em sociedades secretas. Por isso que na época também a própria igreja vai ter documentos contra as sociedades secretas e contra a maçonaria. Aí começaram a ver, porque vazou informações sobre o que eles estavam fazendo, houve a expulsão do Von Knigge, então houve essas divergências, e aí veio esse edito do governo da Bavária, e proibindo a participação das pessoas em sociedades secretas. Outros editos se seguiram, vieram outros editos no dia 2 de março de 1785 e em 16 de agosto. Em 2 de janeiro de 1785, um bispo, príncipe de Reichstätt, exigiu que o príncipe da Bavária expurgasse todos os Illuminati da Universidade de Ingolstadt, onde o Weishaupt era professor. E mesmo com todo o segredo dos Illuminati, o Weishaupt se tornou um dos principais suspeitos dessa conspiração contra o altar, contra o trono, contra os tronos na Europa, com esse plano de, né, uma nova ordem. E porque o Weishaupt, ele foi até a biblioteca da universidade e pediu vários livros iluministas radicais, e aí chamou a atenção do pessoal, e depois teve esses que vazaram informações, aí teve esse édito proibindo as pessoas participarem de sociedades secretas. Tem o estilo do Weishaupt também, que eu falei, bem, bem controlador, a expulsão do Von Knigge também, que tinha ajudado ele. Então aí o Weishaupt vai ser removido da Cátedra de Direito Canônico na Universidade de Ingolstadt, dia 11 de fevereiro de 1784, e começa em toda a Europa, né, esses documentos que eles tinham produzido, tinham sido apresentados. Começa a haver um clamor contra as sociedades secretas, né, e o Weishaupt, então, ficou sem ambiente ali em Ingolstadt, e ele acabou fugindo para Regensburg, né, é uma cidade protestante da Alemanha, Regensburg. Mas lá em Regensburg ele conseguiu o apoio, né? Ele conseguiu o apoio desse... Peraí. Ele conseguiu o apoio... Ele fugiu, né? Em Regensburg ele acabou... Ainda o governo da Bavária continuou ainda atrás dele, né? Então ele teve que sair de Regensburg e foi para o ducado protestante de Gotha. E lá nesse ducado, ele teve, olha, o apoio de Ernesto II, duque de Saxe-Gotha, Altenburgo. Então ele conseguiu se refugiar, né, no castelo desse ducado protestante de Gotha, onde ele e a sua família encontraram a proteção, porque o duque Ernesto II era um Illuminati, né? E aí ele ofereceu uma posição no conselho de sua corte, ali no ducado. Bom, acontece o seguinte, se as autoridades da Bavária tivessem se contentado com acabar com aquela sociedade ali, entendeu? E tivesse conseguido dispersá-los e posto um ponto final ali, estava resolvida a situação, ninguém saberia do que tinha acontecido, etc. Mas o que aconteceu?
aconteceu que o governo bávaro, né, o governo bávaro que proibiu a participação das pessoas em sociedades secretas, principalmente essa dos Illuminati, acabou pegando os documentos que foram, né, foram apreendidos, e aí eles acabaram publicando os documentos. Né? E aí, quando eles publicaram os documentos, aí sim chamou mais atenção, porque aí os documentos passaram de mão em mão, passaram para um, para outro, e aí o movimento acabou tomando uma proporção maior do que se imaginava, porque não que fosse uma publicação assim, foi publicado, mas para mãos de pessoas ricas e pessoas influentes, né? Que tomaram, e pessoas que eram anticlericais. Quando eles leram aqueles documentos, eles falaram, pô, tá aqui realmente uma sacada que é isso que a gente precisa fazer. Tá aqui o roteiro. E não só, como eu falei, nas ideias, mas também no método. Então, chamou a atenção do grupo, do pessoal que teve acesso aos documentos, nas ideias e do método, e garantiu, então, a influência que o Weishaupt, né, e aqueles conspiradores nunca tinham atingido por suas próprias forças. Então, o que aconteceu foi o seguinte, as ideias dos Illuminati foram disseminadas, porque teve primeiro o von Knick, que organizou, trouxe, recrutou muitos membros, depois o governo da Bavária vai proibir, mas publica os documentos. Esses documentos que depois eu tive acesso, e são documentos que realmente mostram ali o embrião do que eles, né, esperavam fazer para a nova ordem que substituísse a então existente. Em junho de 1785, outros documentos, né, deles estavam com um padre chamado Jacob Lanz, um padre secular e Illuminati, entendeu? Só que esse padre morreu atingido por um raio, tá? E aí, quando foram lá na casa dele, tudo, teve investigação e acharam documentos Illuminati na casa desse padre, e esses documentos davam testemunho da intenção Illuminati de subverter as lojas maçônicas, entendeu? E usar as lojas maçônicas para somar no processo, no trabalho deles, em busca de uma nova ordem mundial que se opusesse à cristandade. Então, em outubro de 1786 e maio de 1787, mais documentos foram descobertos na casa de um outro Illuminati, que é esse daqui, né? Franz Xaver Zwack. Então, eles vasculharam a casa dele e acharam documentos que constituíam uma história interna da organização, e esses documentos provavam a natureza conspiratória da sociedade secreta. E o primeiro lote de documentos foi publicado em 1786, entendeu? Então, é assim, um aspecto importante que eu quero ressaltar, que é o seguinte. No século XVIII, você tem o iluminismo, né? A gente tem lá, naquela época, Voltaire que se namorou da física newtoniana quando ele foi para a Inglaterra, né? E quando você vê os escritos de Voltaire e tantos outros iluministas, o que que acontece? Você vê que também estava na toada da coisa o seguinte: os pensadores do iluminismo aspiravam a criar um substituto da ordem social cristã, baseado em princípios científicos. Então, é isso que a gente vê nos documentos dos Illuminati, dessa coisa dos princípios científicos, que depois vai dar na tecnologia. Quer dizer, seria com a tecnologia que eles criariam uma sociedade que as pessoas, com a tecnologia, deixariam aos poucos os princípios cristãos.
Então, a tecnologia seria muito importante para isso, para criar uma sociedade altamente tecnológica e uma sociedade altamente tecnológica onde o amparo e a segurança das pessoas estivessem na tecnologia. Então, quanto mais tecnológica fossem as soluções, menos as pessoas se ancorariam nos princípios cristãos. Então, essa sacada está nos documentos nos documentos dos Illuminati. É isso que a gente vê nos documentos. Quando eu tive acesso a uns deles, eu pude constatar isso, fonte primária. Vocês têm esse Barão d'Holbach, também do século XVIII. Ele tem vários escritos também nesse sentido, né? Vários escritos que atacavam realmente, né? Atacavam a religião e dizendo que a felicidade seria alcançada quando fosse abolida a religião. E os documentos dos Illuminati, por isso que os documentos da Ordem dos Illuminati são assim a primeira tentativa de organização de um sistema de uma nova ordem internacional, não apenas para se contrapor, mas não, veja o que os Illuminati propunham nesses documentos, era o seguinte: não era só uma nova ordem para se contrapor à ordem cristã existente, não, mas era uma nova ordem que poria abaixo a ordem antiga, a ordem cristã. Então não se tratava assim só de ter uma nova ordem que se contrapusesse, tipo uma sociedade plural, um é cristão, o outro não é cristão, todo mundo convive numa boa. Não. Não. No começo, eles recorreram a essa coisa da tolerância. Não, tem que ser tolerante, porque todo mundo tem que ser tolerante para justamente, né, os anticristãos crescessem e ocupassem postos. Quando os anticristãos crescessem, ocupassem os postos e fossem maioria, aí não haveria tolerância. Aí não haveria tolerância. Então não se tratava assim de uma nova ordem só para se contrapor, certo? A ordem cristã era para pôr abaixo, para solapar, para derruir a cristandade. Então o que que acontece? Os documentos da Ordem dos Illuminati, Weishaupt, desse final do século XVIII. Esses documentos que foram encontrados e foram apresentados com essa visão, e que depois foram estudados por intelectuais ricos, inclusive, e passaram de mão em mão, tinha um roteiro para isso. E quando você observa esses documentos, tá? Ali você vê que são documentos importantes para entender as premissas filosóficas e objetivos políticos desse movimento radicalmente subversivo, e que essas premissas estão hoje subjacentes na agenda do globalismo. É isso que eu chamo a atenção. A execução do projeto lá, no final do século XVIII, exigia que os tronos que protegiam a religião fossem também abolidos. E o que a gente vê nos documentos não são apenas, repito, não são apenas as premissas filosóficas e objetivos políticos, mas também o método, o como fazer para solapar a sociedade cristã. O método Illuminati, que tem a ver com a manipulação psicológica, a manipulação das massas, e depois com as tecnologias que foram, houve muitos investimentos tecnológicos nesse campo, justamente para que esse método fosse eficaz, como durante o século XX, e agora mais ainda no século XXI, a gente está vendo a alta eficácia daquilo que já no final do século XVIII eles previam. Só um minuto.
Bom, para concluir aqui, né? Então, assim que os documentos iniciais dos Illuminati começaram a ser publicados, então já o pessoal constatou a intenção revolucionária de Weishaupt, ficou mais claro o que ele pretendia. Tem vários documentos, mas um deles que eu tive acesso é um discurso de 1782. Esse é um bem conhecido em alemão, chama-se Anhalt die Neuaufsicht Nehmende, Iluminatus Dirigentes. É um discurso que ele faz, onde ele deu a seus inimigos clara evidência de que a sua sociedade secreta buscava derrubar o trono e o altar em toda a Europa. Aí, quando você pega esse documento, Anhalt, que é conhecido como Anhalt, quando você pega esse documento, final do século XVIII, então já tem vários pontos naquele documento, vários pontos. Quando você pega hoje os documentos da ONU, quando você pega hoje os documentos da ONU, bate com vários pontos que estão lá no documento do Weishaupt, né? Então, eles propunham, primeiro, uma educação reformada do homem. Uma educação reformada do homem totalmente fora da esfera religiosa, totalmente fora da influência cristã. Totalmente fora. Depois, método, uma infiltração do Estado. Então, governo, os governos, infiltração, tem que entrar, assumir os postos. Restringir o elevado status social que até então tinha do catolicismo. E desfigurar o catolicismo. Desfigurar aos poucos. Até que ele deixe de ser o que era e passe a ser outra coisa. Daquilo que não era mais. Daquilo que foi. Quando você pega trechos desse documento, você fica impressionado, né, que naqueles escritos a gente já vê um embrião daquilo que está no Manifesto Comunista do Karl Marx, de 1848. É impressionante. Aqueles pontos que estão no Manifesto Comunista já aparecem também nesses documentos, nos Illuminati. E tenho trechos aqui, mas vai ficar muito extenso esticar. Mas o que importa saber é isso. Weishaupt não tinha somente publicado um manifesto clamando pela revolução, tinha criado um sistema de controle capaz de produzir células disciplinadas que executariam as ordens de seus mestres revolucionários sem que muitas vezes tivessem a menor noção do que estavam a fazer, do que estavam a fazer. Era um sistema de manipulação. As intenções de Weishaupt eram claramente revolucionárias, mas o mais chocante nos Illuminati era o mecanismo escolhido para realizar essas intenções. Isso quem diz é o E. Michael Jones. Mas o mais chocante nos Illuminati era o mecanismo escolhido para realizar essas intenções. O controle das mentes. Primeiro dos membros da sociedade secreta e depois via manipulação na sociedade com mais para frente os meios de comunicação que mais para frente serão os meios de comunicação de massa. Weishaupt criara um instrumento de controle psíquico que era efetivo precisamente por não derivar da filosofia mecanicista das luzes. Porque não se tratava de. Ele vai superar uma concepção só materialista de muitos. Que a partir do iluminismo tinham. Aí o E. Michael Jones diz no livro Dominante o seguinte, que essa linha de pensamento
do controle das mentes levaria, eventualmente, ao que a gente viu no século XX, ao behaviorismo e ao desenvolvimento da lavagem cerebral e das drogas psicotrópicas, que nunca chegaram a ter a efetividade esperada, mas é ainda mais importante saber que nenhum desses instrumentos esteve, mesmo que remotamente disponíveis, para os revolucionários que infestavam as sociedades secretas do século XVIII. As luzes, consequentemente, foram sempre prejudicadas por seus próprios preconceitos materialistas, muitos filósofos iluministas. Então, o Weishaupt teve a sagacidade suficiente para enxergar além desse materialismo, ainda que defendesse a mesma revolução política desejada pelos materialistas. Por o controle oculto que propunha era possível com a manipulação daquilo que é imaterial no homem. Então, havia um componente espiritual no processo de forças ativadas para conduzir pessoas vulneráveis para um abate da alma, anulando-as e dando a quem manipula poder e prazer, e muitas vezes prazer sádico, sobre o que é controlado e sobre quem é controlado. O seu sistema foi um repúdio do materialismo cru dos pensadores mais conhecidos do iluminismo. Ele tem também, o Weishaupt, um outro documento, que é um tratado que se chama Pitágoras, ou uma consideração sobre a arte secreta de comandar o mundo e o governo. Sobre esse documento de Pitágoras, daria também uma live, porque aí você faz a ponte lá na antiguidade, né, com aquelas escolas, né, pagãs, das quais uma delas, Pitágoras, fazia parte. E esse estudo que Weishaupt faz sobre Pitágoras é interessante, porque ele fala justamente isso, sobre a arte secreta de comandar o mundo e o governo. Então, com isso, Weishaupt propôs o seu sistema como a única forma de se implementar os imperativos do iluminismo, e que foi aproveitado esse sistema de ideias e o seu método para o que hoje eles estão pondo em execução na agenda do globalismo. Bom, eu vou parar por aqui, porque o assunto é bem complexo, tá? Eu quis apenas deixar alguns pontos assim por alto, para que vocês tenham assim noção de que, para entender também o globalismo, esses documentos são importantes por conta das premissas filosóficas, dos objetivos políticos e dos métodos que foram apresentados, que foram eficazes ao longo desses dois séculos, e que aí estão os efeitos, estamos vendo. Então, são aquelas influências tantas que existem para entender esse complexo fenômeno de desmonte civilizacional, do qual hoje a gente já está praticamente na fase já de... O desmonte já foi feito, mas esses documentos estavam naquela fase de começar a fazer o desmonte. Hoje já o desmonte já foi feito. E a gente está em meio a tudo isso, né? Na posição de quem é crítico, de quem está no contraponto disso, de quem está na resistência a isto, mesmo em meio à coisa do jeito que ficou, de como eles avançaram. Vamos ficar por aqui. Eu sei que esse tema é bem complexo, mas eu queria pontuar, porque faz parte desse estudo, né? Essas influências tantas. Em algum momento eu teria que falar sobre esses documentos do Weishaupt, e mais para frente também vamos trazer outras influências também, e tudo isso, como eu falei, estou aqui colocando no meu livro, né, sobre o tema, e quando estiver pronto, espero aí poder apresentar, e aí sim, no papel a coisa fica bem mais
fica bem melhor a compreensão, porque é muita coisa junto, mas aqui a gente tenta mostrar que uma coisa tem a ver com a outra, isso aqui não é uma coisa que está assim, né? Tem uma coisa tem a ver com a outra, faz parte dessa teia, né? Essa rede da teia global, com todas essas influências, mas, né, nós estamos na resistência a isso, tentando minimizar os seus efeitos, entender o processo e fazer a nossa parte. Nós que temos fé, sabemos que Deus está no comando e Ele sabe quem é dele, Ele sabe quem são os seus, Ele que agrega os seus, Ele que é o Senhor da história, Ele que põe abaixo aquilo que não é dele. E por isso que quando a gente indaga de que lado estamos, a gente sempre procura, né, se afirmar do lado daquele que está ao lado da vida, ao lado do bem, da verdade, que está com Deus, porque Ele é o Senhor da história e Ele que nos dá o discernimento para que nós não percamos a luz de Cristo, que é aquela que ilumina o caminho daquele que quer realmente a salvação. Meus amigos, muito obrigado. Até a próxima, se Deus quiser.